Um dos problemas mais comuns que eu recebo no consultório é problema de nervo ciático. Só que muitas vezes o paciente chega aqui para mim, ou até mesmo através das redes sociais, dos atendimentos online, falam das características da dor e ele já diz para mim que o problema é no ciático. Só que muitas vezes esse problema não é no ciático. Então resolvi gravar esse vídeo para te ensinar 6 características de compressão do nervo ciático. Quais são as coisas que acontecem quando existe de fato uma dor ciática? Característica número 1 é o seguinte: uma dor ciática é uma dor que normalmente ela começa na região lombar, ela tende a ir para a região ali do bumbum e ela vai descer pela parte de trás da perna, porque é onde se localiza o nervo ciático. Muitas vezes a pessoa fala para mim que tem uma dor que está no bumbum, mas aí depois ela vem aqui para a parte da frente da perna. Isso é uma outra característica, uma outra coisa, possivelmente o nervo femoral ou alguma outra coisa que teria que avaliar. Mas focando aqui no ciático, o ciático é um nervo que vai passar pela parte de trás da perna. Então se a sua dor começou na lombar, pega a região no bumbum e vai descendo para a parte de trás da perna, isso pode ser um sinal, uma característica aí de uma compressão verdadeira do ciático. E ela pode ir até na região da panturrilha, né, que o pessoal chama de batata da perna, e até mesmo até o pé, tá bom? Então pode pegar daqui de cima da lombar e ir até lá no pé, pela parte de trás da perna. Às vezes um pouquinho de lado aqui na lateral aqui da batata da perna também pode acontecer. A segunda característica é que ela é uma dor bem profunda. É uma dor que parece que está lá dentro da perna. Não é uma dor onde você encosta o dedo assim e você fala assim, nossa, é aqui. A pessoa normalmente se perde um pouco, fala, nossa, parece uma dor lá no meu osso, uma dor bem profunda. Essa também é uma outra característica de uma compressão verdadeira do ciático. Terceira característica é que a dor é sempre do mesmo lado onde está havendo a compressão do ciático. Então, se a compressão do ciático está acontecendo do lado direito, a sua dor vai ser na perna direita. Se a compressão é do lado esquerdo, a sua dor vai ser do lado esquerdo e nunca o contrário, tá bom? Então, essa é outra característica. A quarta característica é que pode haver também dormência e formigamento na perna comprometida. Muitos pacientes relatam que começou com uma dor e depois de um tempo começou também a sentir uma dormência, um formigamento nos dedos dos pés, às vezes na região ali da panturrilha também, isso vai acontecendo. Então essa é uma outra característica de uma compressão do ciático. A quinta é uma dificuldade de mobilizar a coluna, principalmente dos movimentos de flexão, tá? Então as pessoas relatam muito quando existe a compressão do ciático que ela está tendo dificuldade de se curvar para frente, está tendo dificuldade de calçar a meia, de calçar o sapato, né? Onde que tem que fazer esses movimentos assim, de abaixar para calçar o sapato, de amarrar ali. Isso normalmente traz um aumento de dor. Então se você tem essa característica, então possivelmente também tem uma compressão do seu ciático. E a sexta característica é que ela é uma dor normalmente que a pessoa relata como se fosse uma facada, uma fincada que dá bem dentro aqui, ou da região do bumbum, ou ali dentro da perna, na parte de trás ali, parece que está rasgando. Quando que acontece isso? Quando a pessoa movimenta. Então é comum de acontecer numa pessoa com compressão do ciático, à medida que ela vai começa a movimentar, ter essa sensação de fisgada, de facada aqui na região do bumbum ou na região da perna, tá bom? Então assim, avalie essas 6 características que eu falei aqui e veja quantas delas você tem. Se você tem todas, possivelmente você tem uma compressão do ciático. Quanto mais você tiver, maiores são as chances. De qualquer maneira, a melhor forma de você saber verdadeiramente se você tem ou não uma ciática verdadeira é você passando com um profissional, seja um fisioterapeuta, seja um ortopedista, que vai te avaliar clinicamente e não apenas olhar o seu exame, e aí sim, através de testes clínicos, vai saber se existe ou não uma compressão do seu nervo ciático. A partir daí, então, definir um tratamento mais adequado para o seu caso. Espero que essas informações tenham te ajudado de alguma forma, e eu quero compartilhar uma coisa com você aqui. Recentemente, agora, no momento que eu estou gravando esse vídeo, eu publiquei um livro digital, um e-book com 20 exercícios terapêuticos que vai te ajudar a ter uma coluna sem dor. São exercícios simples e fáceis de fazer, onde eu determinei através de um passo a passo com os meus anos de experiência o que você deve fazer se você tem uma dor na lombar, se você tem uma dor aqui no meio das costas, se você tem uma dor no pescoço, quais são as melhores condutas de movimento, de exercício que você deve fazer. Se você tem interesse em saber um pouco mais sobre esse livro digital, eu vou deixar o link dele aqui abaixo do vídeo.
vídeo. Se você estiver assistindo esse vídeo pelo canal do YouTube, ele vai estar aqui na descrição do vídeo. Se você estiver assistindo em alguma outra página, em algum outro local, vai estar ou em cima ou abaixo, algum botão aqui perto. Qualquer dúvida também, você manda um direct no meu Instagram, pode me mandar uma mensagem lá que a gente conversa e eu te passo o link para você acessar o e-book e saber o que tem, o que não tem, quanto custa e essas coisas todas, tá bom? Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo.